Good morning, good morning. Primeiro ano. I'm here today to tell you something really special, okay? Teacher Mari is going to talk about your home connection, a lição de casa de vocês, ok? Eu vou explicar, olha só. A lição de casa de vocês é... remember that we have been talking about tigers and wild animals? Pois é. Cada um de vocês e cada uma de vocês terá que fazer uma pequena pesquisa sobre algum wild animal. Elephant, zebra, cheetah, buffalo, snake. Which animal you want, ok? Essa pesquisa vai ter que aparecer em forma de desenho. Quem quiser escrever, fique à vontade, mas não é obrigado. Então, ninguém precisa chorar porque tem que escrever, ok? Então, quem quiser escrever também pode escrever junto desse desenho, ok? Um desenho bem lindo, bem maravilhoso, bem colorido. E aí, na próxima aula de vocês vão trazer esse desenho e vocês vão contar pra gente lots of things about this wild animal, ok? Não pode esquecer, pelo menos, de escrever o nome desse wild animal no desenho, ok? E o nome de vocês também. Por quê? Porque depois vocês vão pedir ajuda para alguém da família de vocês para tirar uma foto bem linda desse desenho e vai mandar por e-mail da teacher. Por quê? What a surprise, ok? A big surprise. Não pode deixar de mandar por e-mail da teacher Mari. Combinado? Então, lá no Moodle, onde vocês vão achar esse videozinho da teacher, lá no Moodle vocês vão achar, ó, vocês estão vendo essa tabelinha aqui? Essa tabelinha é o dia que vocês vão ter que trazer essa Home Connection para nossa aula para mostrar para as amigas e para os amigos. Não é muito legal? Então, ó, por exemplo, o primeiro ano A, grupo 1, vai ter que trazer na próxima segunda-feira. O primeiro B, grupo 1 e grupo 2, também na próxima segunda-feira. Ó, as datas estão aqui bonitinhas. Combinado? E aí, na nossa próxima aula, que é essa data que está no quadradinho, vocês vão mostrar a lição de casa de vocês. Para os amigos, para as amigas, para a teacher Mari, para a teacher Tatá. I'm very curious. Ok? Yes or no? Então, essa lição de casa. E não se esqueçam de mandar uma foto bem legal desse desenho por e-mail da teacher Mari. Yes or no? Bye, guys. Thanks a lot. Ok? See ya. Bye.